isso, estou de volta com vocês, nosso quadro Beleza e Bem-Estar, nosso convidado cirurgião plástico Raimerel. O assunto, gente, rinoplastia, cirurgia do nariz, um das mais procuradas dos fatores estéticos. As pessoas, doutor Raimerel, têm uma preocupação de cada vez ficarem mais belas, mais bonitas, e cirurgia relacionada a rosto, elas são sempre mais criteriosas. O cirurgião tem que ser aquele cirurgião bem capacitado a fazer aquela determinada cirurgia. Existe uma preocupação maior quando se trata de rinoplastia, é isso? Tudo bem? Tudo bem. Claro que é uma cirurgia que grau de complexidade é um pouco maior, então realmente vale a pena procurar um profissional que tenha bastante experiência com isso. Porque a cirurgia, na verdade, é uma parte da nossa personalidade também. Então, não vale a pena fazer uma mudança muito drástica. A finalidade da cirurgia hoje é fazer umas pequenas mudanças para suavizar e deixar a pessoa com a mesma fisionomia, com a mesma personalidade. É importante essa sua colocação, doutor Raim, porque as pessoas... Existem pessoas que perdem até a identidade do rosto, se tornam, às vezes, até irreconhecíveis, né? Durante com os amigos, as pessoas ficam ali brincando, mas assim, existe alguns exemplos, a gente sabe que tem aí, eu tô mostrando até agora algumas fotos de artistas que ficaram com o rosto tão transformado que perdeu aquela identidade. É muito importante esse parênteses você, que o senhor colocou. Você tem razão, né? É mais raro a paciente que chega pedindo ficar igual a outro artista, tá certo? É raro o paciente chegar, eu quero o nariz da Nicole Kidman ou do Michael Jackson como era, etc e tal. Mas você tem que lembrar que o nariz é uma parte da sua personalidade. Então, se você olha ao longo da história da rinoplastia, há 20 anos atrás, todo mundo que fazia cirurgia de nariz tinha o mesmo nariz. Hoje já é diferente, a gente tenta manter pelo menos a parte étnica, a parte racial, a parte da fisionomia. Se alguém tem um nariz muito largo, não passa na nossa cabeça fazer um nariz muito pequeno. O que há 20 anos atrás não era. Todo mundo tinha o mesmo nariz, pequeno, arrebitado. No âmbito da cirurgia plástica, existem duas motivações para se fazer a rinoplastia. As funcionais e as estéticas, é isso? E se, explica para a gente melhor a diferença de ambas. Na realidade, não é na cirurgia plástica, mas a rinoplastia... Temos que ver também a parte estética e a parte funcional. Porque não adianta eu fazer uma cirurgia estética sem prestar atenção na parte funcional. Ou seja, um paciente que está com um desvio de septo ou está com hipertrofia do corneto, que são aqueles cartuchos, no momento que ele vai fazer uma cirurgia estética, eu vou modificar a parte funcional do nariz dele. E com o desvio de septo ou hipertrofia de corneto, vai acentuar muito mais a patologia que ele tem. Então, em muitos casos, associamos a cirurgia reparadora, que no caso é o desvio de septo ou hipertrofia do corneto, junto com a cirurgia estética, corrigindo os defeitos que incomodam o paciente. Dr. Raim, nós conhecemos vários casos de pessoas que se submeteram à cirurgia plástica do nariz e que não tiveram 100% de eficácia, de satisfação, às vezes... ficou alguma imperfeição. Nos dias de hoje, há como corrigir essas imperfeições que ficaram, essas sequelas da cirurgia? Tentamos sempre fazer cirurgia de primeira vez, porque quanto mais vezes você mexe no nariz, mais difícil fica. Certo. Tem que lembrar que nenhum nariz é perfeito, nenhum nariz é simétrico, sempre temos as pequenas alterações de um lado ou do outro, que muitas vezes, depois da cirurgia, o paciente começa a notar. Por quê? Porque ele começa a olhar muito mais para o nariz dele. Pequenos consertos dá, porque a pele do ser humano não é uma argila, não é uma coisa que eu consigo moldar e estou moldando e desse jeito que vai ficar. Existe um processo de cicatrização que depende de muitos fatores que não sempre dependem do próprio cirurgião. Tá. São fatores do paciente, fator da cartilagem, da pele, o tipo da pele. Sabemos que a pele do nordestino é uma pele um pouco mais grossa e com isso a retração dela é um pouco menor. Ou seja, existem vários fatores que influenciam no mecanismo de cicatrização. Mas é lógico que se a paciente não fica satisfeita, ela tem que voltar para o cirurgião e ver o que pode e o que vale a pena ainda fazer. Certo. Falando um pouquinho sobre o pós-operatório da rinoplastia. É o pós-operatório extenso, complicado? Como é que
é realizado esse pós-operatório? Bom, toda cirurgia plástica tem um pós-operatório e como se trata em pele, subcutâneo, uma recuperação relativamente longa do ponto de vista do edema, do inchaço, tá? Porque em matéria da cirurgia, dependendo do que você vai fazer, se é só rinoplastia pura, com 15, 20, 30 dias, você já pode voltar a ter sua atividade normal. Se não, vai ficar com as marcas roxas até se expor o sol. Mas o nariz é um processo que demora até às vezes 2 anos para chegar à forma definitiva e perder todo o edema pós-operatório. Ou seja, é um processo que o paciente tem que ser literalmente paciente para aguardar que tudo desincha, a pele vai voltar ao normal. É importante essa colocação. E chegando aqui uma perguntinha, gente, dos nossos telespectadores que estão sempre participando, você que está em casa, quer participar, interagir com o Dr. Raimerel, doutora Vanessa Mumbach, eles que estão sempre aqui conosco no Beleza e Bem-Estar, está aqui os nossos contatos, a nossa produção, manda o nosso e-mail e a gente está selecionando essas perguntas. Aqui a nossa telespectadora, Dr. Raimerel, ela pergunta se a partir de que idade pode-se fazer a rinoplastia? Existe uma idade que o senhor indica, apropriada? Claro, existem idades para qualquer cirurgia, a rinoplastia também. Sabemos que o rosto, ele desenvolve até uma certa idade. Então, se um paciente com 14, 15 anos quer fazer uma cirurgia plástica, que temos que fazer uma fratura, tratar desvio de septo, então recomendamos deixar isso um pouco mais na frente. Se é só mexer em parte de tecido mole, temos muitas pacientes que fazem, inclusive, arrebitar um pouco a ponta, afinar a ponta, para até a fecha dos 15 anos dela. Agora, tudo tem que ser bem tratado e conversado com o cirurgião para ver qual é a indicação e qual é a melhor data para fazer esse tipo de cirurgia. Ok, espero que tenha sido respondida a pergunta do Dr. Raimerel. Muito obrigada pela participação aqui mais uma vez. Você que está em casa, fica ligadinho sempre no Espaço VIP, no nosso quadro Beleza e Bem-Estar. A gente vai encerrar nosso programa hoje, gente, agradecendo a sua participação conosco todas as quintas e sábados aqui na sua TV Diário. Super beijo e até sábado, se Deus quiser.